se levantam. Muitas pessoas querem te derrubar. Muitas pessoas falam, ei, tu não vai chegar em lugar nenhum. Muitas pessoas falam, teu sonho, teu projeto não vai sair do papel. Mas nesta noite eu saí da minha casa, andei 80 quilômetros para te dizer que a tua história, os teus sonhos, os seus projetos não cairão por terra. Jesus tem um projeto, não se curve, não se dobre pelos pratos do inimigo e creia que a tua história e teu projeto ainda não acabou na terra. Os seus sonhos não vão ser derrotados, os seus sonhos não vão ser fracassados, porque quem está no controle chama-se Jesus Cristo. José sabe se desviar do mal, José sabe dizer não ao pecado, José sabe dizer não, Deus não está nesse negócio. O que eu vejo hoje em dia, um monte de crente querendo ajudar a Jesus, mas eu quero te dizer, jamais você vai comprar Jesus. Fique face a face com Deus, porque quem escreve a tua história nesta terra é Jesus Cristo. Irmão e irmã, imagine quando José chega na frente da casa de Potifar, e aquele tempo, irmão, tinha que dar continência para quem era da alta classe, ou seja, agora você imagine na frente da casa de Potifar, Potifar falando para a mulher, ei amor, ei minha mulher, está vendo aquele rapaz do lado de Faraó, é aquele que você humilhou, é aquele que você mentiu, é aquele que você difamou, é aquele que você maltratou, é aquele que você não deu nada por ele, é aquele que nós julgamos, é aquele que nós difamamos. O que eu quero te dizer com isso, Deus vai te exaltar de maneira tão grande que o teu inimigo vai ter que ver que você serve o Deus vivo.